mercado moto ali. Bom dia, quanto tá o pedágio? 135. Olha, não sei. Viu? A Fernão Dias subiu agora para 1,10. Mole? Quando é, patrão? As duas dá 12,70. Só um momento, patrão. Brincadeira, a diferença, né? Viu? Antes cortava lá atrás, lá ó, você vinha reto aqui embaixo, ó, saía lá embaixo, tá? Fecharam tudo. E eu tava olhando pra ver se tinha, né? Tinha que colocar o chassi. Colocar a guarda de rei. Cortava direto por aqui, ó. Passava beirando aqui, ó. É ali, ó. Ali que volta. Só que é errado, pois vocês não sabiam que tá tendo um evento de moto, tinha que ter um só pra moto, concorda? É, ó. Olha, virou uma moto agora. Ó, tem gente voltando, você viu? Ah, é, agora você é de semana, né? É, ó, olha aqui, tinha que ter uma passagem só de moto, sabendo que tem um encontro, pô, ajuda. É, tio, é complicators mesmo. Olha lá, ó. Não, fica fácil. Você tá no mega conforto. Comprar um peitinho de aço dela aqui embaixo, ó. Nossa, ó, fica show, cara. Fica lindo. XT66. Cadê o rapaz, pô? Ah, tá indo lá. É complicado. Dá a manga de novo. PCR nova dupla. Patrão, brigadão, obrigado, hein? Obrigado aí, boa viagem. Valeu. Vai depois, patrão. Oi? Qual cabine ele passa, hein? Não, tanto faz, qualquer cabine. Só que tava escrito ali, moto. Vai lá, qualquer um, tá bom? Viu, olha aqui. Só que eu peguei. Estão sinalizadas com esse vermelho e branco. Elas são pra separar o pessoal da pista automática, que tem um aparelho pra. É o aparelhinho da pista pra. Sem parar, entendeu? Só que o lance é o seguinte: essa aqui tá escrito ali moto. E a setinha. Eu entrei nela, ó. Tinha que tá um cone lá, eu não entrava nela. Eu entrava na outra, entrava nessa aqui que tá carreta, ó. Não entrava nela. Os caras que. Tá indicando que pode entrar e não colocaram um cone ou nada. Aí não vai, tio, não vai. Aí a Zé do pé do nosso trampo. Tô dormindo aí. R$6,35. É um roubo. Vocês veem, ó. Só o estado de São Paulo que é isso aí. Outro estado não. Pode ir que eu alcancei. Ele não quer ir na frente, tem medo. Acho que não conhece pra cá. Não quer ir na frente. Bora lá, vamos que vai colocar o pezinho. Não, olha aqui. Deixa eu explicar. Nós estamos a uns 10 km de Penedo. Tem uma placa ali atrás indicando 19 km de Penedo. Certo? Na entrada de Penedo tem um posto. Então é mais fácil nós parar lá. Tá bom. Certo? Bora dar um cafezinho pra levar. É, ora. Ó, olha aqui, fica esperto com a saída, viu? Obrigado.